noite, Thaim. Boa noite, Thiago. Tudo bem? Eu sou a Beatriz do portal ABC do ABC. Bom, quando eu vim fazendo a pauta, eu pensei o que perguntar pra vocês. Vocês já fizeram tantos shows pelo Brasil inteiro. Mas hoje a gente tem uma motivação especial, né? Como que é pra vocês estar trazendo com a influência e com a música de vocês pessoas pra uma coisa muito maior, que é o meio beneficente, né? Das doações. Na verdade, assim, quando a gente tá fazendo show, já, sempre é uma realização de um sonho. Sempre é muito bom estar em cima do palco fazendo o que a gente ama. Mas quando tem, né, por trás uma razão, um motivo tão especial quanto esse pra ajudar muitas pessoas, se torna mais especial ainda, né, Thiago? Com certeza. Eu acho que inclui a todos os públicos, né? As minorias, que nem fala, né? As pessoas que precisam mais da gente. É um motivo mais especial da gente poder cantar, né? Largar nossa voz aí pelo Brasil inteiro. É Deus que deu esse dom pra gente de levar alegria pras pessoas. E eu acho que tem que ser alegria para todos, né? Com certeza, essa festa é muito importante. E todo lucro revertido aqui, a gente é tudo em prol das nossas crianças, em alimentação, hortifruti, tudo que elas necessitam. Entendi. Então, quanto mais a gente vender, mais lucros a gente tiver, mais elas vão ser beneficiadas. Então trabalha na instituição e tá pondo a mão na massa. É, aqui é uma a feira, né, Santa Feira da Paternidade e o Arraial Solidário, que é o que a gente tá fazendo hoje, é uma forma de captação de recursos da instituição e a gente trabalha lá contando, né, com o que a gente ganha aqui. Exato, nós temos uma assistência social dentro da casa que atualmente ajudamos 71 famílias mensalmente com cestas básicas. No final do ano, no Natal, aproximadamente 300 famílias, aproximadamente. Que legal! Então, pessoal que for vindo durante o final de semana e contribuir aqui comprando, vão estar contribuindo com todas essas famílias. Com todas essas famílias, com certeza. Então convide eles para vir aqui. Então vem para cá, pro Arraial Solidário aqui da Prefeitura, a partir das meio-dia, amanhã, sábado e domingo, e até as 10 horas. Venha curtir os shows junto com a gente. Thiago!
expectativa é que o público venha, que traga suas famílias, né? Mesmo estando friozinho, como o prefeito fala, né? São Pedro, ele é nosso amigo, porque ele ajuda, ele fez parar de chover. Até esquentou, né? Ele faz parte do clima da festa junina. Então a gente está muito feliz, esperando que todos venham para o passo, né? Que até domingo tem muitas atrações e a gente espera muito contar com todos os andrenses, na verdade com todas as pessoas do estado de São Paulo que venham nos visitar e tragam suas doações e participem com a gente dessa alegria. Gente.